É um dos acampamentos mais bonitos que eu já fui. Quem concorda comigo aí, levanta a mão. Lugar lindo, pelo café da manhã, depois que a comida é maravilhosa. E eu sei que Deus marcou um encontro com cada um de nós nesses 3 dias aqui. Deus vai marcar a tua vida, você vai sair diferente, amém? Ainda fala que nós temos um encontro com Deus, a gente não fica igual. Eu sei que Deus vai fazer isso na minha vida e na tua vida. Quando você levanta sua mão. A minha geração escolheu a santidade. A minha geração já perdeu a gravidade. Derrubam os gigantes, matam sua carne, rompem seus limites. É o derramamento sobre toda a carne. É o derramamento sobre toda a carne. E a igreja dança, tira o pé do chão, chão, chão. E a igreja corre pra ti, Jesus. E a igreja dança, dança, dança. E a igreja dança, dança, dança. E a igreja dança como Davi dançou. Os nossos jovens sonharão. Tá muito louco! Os nossos filhos terão visão do alto. Os nossos jovens profetizarão. É o derramamento sobre toda a carne. O Espírito Santo sobre a cidade. E a igreja dança, tira o pé do chão, chão, chão. E a igreja corre pra ti, Jesus. Diferente do que eu já participei. E eu acho que o que me fez voltar a primeira vez foi que eu estive mais solta pra fazer, pra adorar e me sentir mais livre, assim, muito mais próxima de Deus, como há muito tempo eu não me sentia. Acho que esse é o principal motivo, assim, por eu estar gostando tanto. Oh yeah, you wanna be whole, you wanna have purpose inside, you wanna have virtue, and purify your mind. You wanna be set free today, lay it all. De verdade, esse acampamento foi além da minha expectativa. Oh yeah, this is my desire. This is my return. This is my desire. A galera tá vivendo um momento muito diferente com Deus, assim, uma intensidade diferente, tenho percebido e visto, presenciado, assim, sentido uma nova busca por Deus, uma forma diferente do anterior, dos 3 que eu participei por cá da nossa igreja. Eu acredito que está vivendo um momento muito especial. Acho que a galera está entendendo qual é a vontade de Deus, o propósito de Deus, e está passando a buscar mais a Deus. Acho que é isso. Mas acho que a estrutura, qualquer um constrói um belo acampamento, qualquer um consegue talvez juntar um dinheiro para ir num acampamento legal, bacana, comida legal. Afinal disso é impressionante. Os hotéis até muito melhores que esse no mundo e tal, mas o que é impressionante é a presença de Deus, a busca por ela, que eu tenho visto aqui. This is my desire. This is my return. This is my desire to be used by you. This is my desire. O acolhimento, todo mundo junto, orando, todo mundo louvando, é uma coisa muito boa. Você sente mesmo o contato com Deus com a gente. Beyond all I have hoped, and there's more left unseen. There's not much I can do to repay all you've done, so I give my hands to. O pessoal que está nesse acampamento está sendo um pessoal digno de receber o melhor, porque além de ser um pessoal fantástico, o acampamento completa essas pessoas, porque a estrutura é legal, é fantástica, mas acima de tudo,
as mensagens estão sendo votos de renovações a cada dia, a cada instante.